Thank you.
anos da AK. Como já perceberam, uma banda de tributo em CDC. Pá, é com enorme prazer que estamos a tocar nesta casa, especialmente hoje, dia 13, que faz exatamente um ano que a Antena 3 Rock está no ar, na internet, como sabem. Queria agradecer ao pessoal do Hard Rock Café, ao pessoal da Antena 3 e, em especial, ao António Freitas.